Fala galera, aqui é o Gleidson Rodrigues do canal Gleito2 chegando com a escalação da 22ª rodada do Cartola FC. Galera, antes de mais nada, antes de falar dessa rodada catastrófica, muito ruim para os cartoleiros, muita gente foi quase o time inteiro do Corinthians e se deu mal, muita gente escalou jogadores do Palmeiras e também se deu mal, mas antes de mais nada eu vou falar para vocês aqui super rápido da página do Facebook. Chega junto galera, dá aquela força aqui ó, @Gleito2, chega junto aqui no Facebook, já são mais de 4.500 pessoas na página, compartilhando, dando aquela força aí e se divertindo aí, trocando aquela ideia, trocando figurinha, como a gente fala aí no linguajar, e a gente tá aí fazendo, digamos que um pequeno sucesso aí. A página no Facebook, ela é recente, mas já tem quase 5 mil pessoas, é só você digitar @canalgle82 e chega junto na página, beleza? Outra coisa também, galera, eu tenho que fazer uma escalação aqui super rápido, esse vídeo vai ser muito rápido, porque a bateria do meu PC tá acabando aqui, eu tô com um probleminha técnico, então eu não vou conseguir dar muita explicação, mas o que eu pensei, a gente tem a live aí, mais de 1.500 pessoas participando das lives de sexta-feira, eu vou postar essa arte, eu tô até no Photoshop aqui galera, eu tô finalizando a arte aqui ó, no dia 25/8, sexta-feira, às 21h30 terá a live do canal, onde a gente vai fazer aquele bate-papo lá da hora que a gente troca aquela ideia, bate figurinha aí, e a gente consegue finalizar a escalação pro fim de semana. Então eu vou pedir um favor pra vocês, pessoal do grupo do WhatsApp, pessoal do Twitter, pessoal do Instagram e do Facebook, compartilhe essa arte, por favor, do Facebook compartilhe, no Instagram marque seu amigo e no Twitter dá um retweet aí para essa arte aí circular aí nas redes sociais e mais gente poder participar. Espero poder contar com vocês aí, galera. Como sempre precisei, vocês deram aquele suporte lá. Então, galera do grupo do WhatsApp que tá assistindo também, conto com vocês aí para compartilhar essa arte. Terminando o vídeo, eu já vou postar no Facebook, no Instagram e também no Twitter a arte. Vamos compartilhar, tem uma semana para dar uma bombada aí, tá? Aqui é o Twitter também, galera. O Twitter já tá com 1.300 seguidores praticamente. @Gle82Oliveira. Se você tem Twitter, já entra aí, chega junto pra gente twittar e trocando aquela ideia. Segue aí o Gle82 também no Twitter. Aqui é o Instagram também, galera, que eu sempre peço, quase 6 mil seguidores. O Instagram mais completo de Cartola FC. E aqui eu trago as escalações, trago pontuação. Olha como eu terminei o sábado, muito mal. Os bons e baratos foi bem nessa rodada. Agora o time titular foi muito mal. E eu trago os memes, trago dicas, trago sugestões. Tudo aqui no canal, você pode marcar seus amigos. Tá entrando muita gente, eu tô curtindo bastante. @canalgle82. Então chega junto aqui no Facebook, chega junto no Instagram, chega junto no Twitter, os links estão na descrição do vídeo. E compartilhe a arte da nossa live, eu vou olhar lá galera, compartilhe e dá aquela força. Vamos falar aqui da escalação, eu quero fazer um vídeo de no máximo 7 minutos. Escalação galera, fomos muito mal, 25.12, e olha que eu ainda trouxe algumas dicas para vocês não escalar todos os defensores do Corinthians, mas para mim não adiantou muito porque o Palmeiras teve... fez a proeza de perder em casa para Chapecoense. Eu não esperava isso, eu tava com dois defensores do Corinthians, dois defensores do Palmeiras e acabei me dando mal. Mas para essa rodada, galera, ó, os mais escalados, Jô, Bruno Henrique e Rodriguinho. Aqui é a liga do canal, não vou conseguir entrar porque eu preciso fazer um vídeo curto, galera. Eu vou direto ao que interessa aqui. Eu já tô com a escalação pronta, mas antes eu quero só falar super rápido aqui dos confrontos, algumas informações bem importantes. Eu já tô com o time pronto aqui, sujeito a modificações. Tá aqui, super rápido. A gente vai ter Fluminense e Vasco. Vasco em uma fase, Fluminense numa grande fase aí, sem perder a vários jogos. É uma boa alternativa, jogo no sábado às 16 horas. Tem boas opções aqui do Vasco da Gama pra se apostar, como por exemplo o Wendel, o Scarpa, o Henrique Dourado, embora não curta muito o futebol dele, porque ele faz gol, mas perde muito ponto com falta e impedimento, tem esses jogadores. O Corinthians pega o Atlético Goianiense, esse é o jogo da rodada. Eu acho muito difícil o Corinthians tropeçar duas vezes dentro de casa contra dois times teoricamente fracos. Esse é o jogo, vamos ficar de olho no jogo do Corinthians. Flamengo e Atlético Paranaense, muito cuidado com esse jogo, quem for com vários jogadores do Flamengo, porque o Atlético Paranaense vem numa grande fase, jogando um bom futebol, vai ser jogo difícil pro Flamengo. Clássico Palmeiras e São Paulo, jogo muito equilibrado, os dois times estão mal das pernas, então também é um jogo difícil de se escalar, mas tem boas opções. Bahia e Botafogo, esse é o jogo, esse também é um jogo que vai dar o que falar.
Não sei se o Botafogo vem com o time titular, porque tem o jogo no meio da semana aí que vai desgastar bastante pela Copa do Brasil, mas vai jogar aí com o Bahia, e o Bahia dentro de casa é uma grande força e tem um meio campo muito bom. Olho também no Bahia. Ponte Preta e Atlético Mineiro também é um jogo equilibrado, tem boas opções, principalmente defensivas da Ponte Preta, como o Nino Paraíba e o Marlon na zaga. Cruzeiro e Santos também é um jogo muito equilibrado, Cruzeiro tem jogo pela Copa do Brasil, mas é um time muito ofensivo dentro de casa, porém o Santos tá a 12 jogos sem perder, o Santos tá a 3 ou 4 jogos sem levar gols, tem uma zaga muito consistente, assim como a do Corinthians, então é um jogo interessante, de repente, de apostar nos defensores do Santos, em especial no Vanderlei, ou do lado do Cruzeiro, no setor ofensivo, como por exemplo Thiago Neves e Sassá. Então tem que pensar também com calma. Avaí e Chapecoense é um jogo equilibrado também, eu acho muito difícil aqui a gente pegar um ou outro jogador aqui. E Coritiba e Vitória também é um jogo equilibrado, Coritiba aí precisando sair daquela zona de baixo assim como Vitória, só que o Vitória ele vem com alguns resultados surpreendentes aí, porém do lado do Coritiba eu acho que tem um jogador que me chamou bastante atenção e pode ser interessante, que é o Carleto na lateral. É um jogador interessante, tem o Wilson também no gol, que é um jogador interessante, e tem o Rildo no ataque, que tá numa boa fase. Enfim, o que é importante lembrar é que Grêmio e Sport, eles não fazem parte dessa rodada. Outro ponto importante também, galera, eu venho com uma escalação pra arriscar. É claro que no dia da live pode ser que eu faça alguma modificação, porque tem os jogos do meio de semana, e aí, obviamente, muda tudo aí. Então, a gente tá na segunda-feira, até o sábado, quando começa a 22ª rodada, tem muita coisa pra mudar. Mas esse que é o importante. Essa daqui são... Deixa eu baixar minha câmera aqui rapidinho, só pra fechar aqui, volta ela aqui bonitinho. Vamos lá, galera, o time que eu escalei é esse daqui, eu vou ser rápido, como eu falei, na live a gente desenrola tudo. Se vocês gostaram do time, já deixa aquele like, firmeza, se inscreve no canal, é importante, galera. Se inscreve no canal e deixa o like no vídeo, que eu conto muito com a ajuda de vocês, principalmente no like pra divulgar o vídeo. Galera, importante, eu vou com o goleiro Wilson. Eu acho que o Santos vai pegar um jogo muito difícil ali, e não tô muito confiante no Vanderlei. Não sei, é uma opção minha, eu acho que o Wilson tem boas opções, tem boas chances de mitar, mas até sexta-feira eu vou definir, porque aqui eu estou com dúvida ainda. Meu treinador é o Carille, eu acho que é a melhor opção nessa rodada entre jogos difíceis e clássicos, porque o Corinthians tem teoricamente o jogo mais fácil. Na zaga, galera, sim, eu vou arriscar nessa jogada, eu acho que a gente tá no segundo turno, começa uma fase onde quem tá na liga precisa começar a arriscar. Eu estou indo com o pensamento de, é difícil o Corinthians tropeçar duas vezes, olha a campanha que o Corinthians fez no primeiro turno, então eu estou apostando nisso. Por causa disso, eu vou vir aqui nas laterais com o Moisés e com o Fagner. Um deles pode ser que eu troque pelo Carleto se eu colocar o Vanderlei, por isso que a live vai ser importante, tá? Então pode ser que eu troque um lateral do Corinthians pelo Carleto, tire o Wilson do gol e coloque o Vanderlei. Aí eu não coloco dois defensores nem do Coritiba, e do Corinthians eu reduzo um defensor. Na zaga eu vou com esses dois caras aqui que tem tudo pra mitar nessa rodada, o Rodolfo do Flamengo e o Pedro Henrique do Corinthians. No meio campo eu vou com 4, é a primeira vez nesse cartola, nesse ano, que eu vou no 4-4-2. Eu acho que tem boas opções no meio campo, tá? Eu vou com o Rodriguinho do Corinthians, eu vou com o Regis e com o Zé Rafael do Bahia, e eu vou com o Diego do Flamengo. Lembrando que uma outra boa opção aqui pode ser o René Júnior do Bahia, também pode ser uma boa opção aqui no meio campo. Thiago Neves também pode ser uma boa opção no meio campo. O meio campo tá recheado de boas opções. O Scarpa pode ser uma boa opção, o Wendel pode ser uma boa opção. Enfim, então inicialmente são esses caras que eu vou aqui no meio campo. E no ataque eu vou arriscar no Jô e vou arriscar aqui no Daverson do Palmeiras, embora seja clássico. Por que que eu tô falando novamente, galera, que a live é importante? Eu vou pedir pra vocês compartilhar nas redes sociais o máximo possível essa arte aqui da nossa live de escalação do Cartola. Porque pode ser que eu venha com um terceiro atacante aqui, eu quero entender algumas possibilidades, eu quero entender até o final de semana aí, quando chegar a live, quais são os jogadores exatamente que cada equipe vai escalar, porque tem jogos da Copa do Brasil e pode ser que o Mano poupe no final de semana, que o Jair Ventura poupe no final de semana, que o Rueda poupe no final de semana, pode ter muita coisa mudando. Então esse é o time aqui, galera, esse time ele custou inicialmente 146,67 cartoletas. É uma rodada que eu preciso recuperar minha pontuação, eu vinha de 4 ou 5 rodadas relativamente boas, essa foi muito ruim, mas agora eu venho com um time onde eu vou arriscar. Então já tô avisando pra vocês, é um time que eu quero arriscar, e aí eu conto com a ajuda de vocês pra deixar o like,
e para se inscrever no canal e compartilhar o vídeo e a arte. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like firmeza, se inscreve no canal, chega junto aqui no Twitter, chega junto aqui no Instagram, chega junto aqui no Facebook, os links estão na descrição do vídeo. E o principal, eu vou ficar acompanhando aí, galera. Eu que sempre trago aqueles vídeos dando uma força para vocês. Compartilhe essa arte no seu Facebook, no seu Twitter e no seu Instagram. Não custa nada, dá aquela força aí pra gente fazer uma live muito louca aí na sexta-feira. Beleza, galera? Então, esse é o time. Um forte abraço. Boa sorte na 22ª rodada do Cartola. Tamo junto, galera.